Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way. Think about the times you let me go. Falling through the cracks, emotional. I struggle to see what your reasons are. Sitting in your palace, silence breaks my heart. Turn the key, used to be our getaway car. Now... Rapaziada, se liga no tamanho da Yamaha aqui. O que você vai fazer? Passar isso aqui. Peraí, vamos aliviar. Peraí, peraí. Gigante. Ele deu o carro pro cara sair. Eu não gosto. Não vou alugar mais carro. Rapaziada, esse case aqui é só a fonte da mesa. Pra ligar a mesa aqui. Então sai esse cabo aqui, ó. Esse cabo. Que a ponta dele tá. Tá aqui, ó. Agora não tem passagem aérea pra ninguém. Vai de ônibus. Eu tô falando pro Peru falar pra Célia que você vai junto. E aí, aquele cabo ali liga e alimenta a mesa. O bagulho é doido aqui, bicho. A mesa é maior que eu, quase. Casezinho aqui. O case aqui é com teclado, com mouse, pra mexer na mesa de som. Você que nunca viu isso, ó. Teclado aqui, ó. Aí tem o mouse lá atrás também. Diferenciado, hein? Diferenciado. Só um spoilerzinho. Vou esperar os caras virem aí pra ver. Estamos aqui, né, rapaziada? Palco do Gustavo Lima. O pessoal já abriu aqui a MA. Estão ligando. Vou mostrar aqui pra vocês. Setupzinho da MA aí. Wing mais fader. Duas telas Dell. Touch pra ajudar na programação. Setupzinho bem maneiro. O pessoal já tá todo vapor. Já sobe as treliças e manda bala. Acompanha com a gente que hoje promete. Qual é o modelo dessa mesa aqui? Essa é uma console Yamaha chamada PM5D-RH. Muito usada. Muito, muito. É uma console que tem, eu acho que... É a pelo menos uns 20 anos de mercado. E ela... 20? Não, ela foi lançada em 1996. E ela é uma das consoles mais usadas até hoje. É incrível, é um trator. O timbre é fantástico e a qualidade de som dela também. E os recursos, a intuitividade dela, ela é muito prática. Ela é uma console para realmente ao vivo, fazer som ao vivo. É excelente. O pessoal gosta bastante da Yamaha por conta dela ser bem intuitiva e ter um timbre específico Yamaha. Exato, exato. É... Os japoneses acertaram em cheio em vários modelos. Esse daqui, na minha opinião, é um dos melhores. Se a M7CL é mãe da LS9, essa aqui é o que da LS9? Essa daqui seria a vovozinha da LS9. A avó da LS9. Com certeza. Console bem bonito, hein? São quantos inputs aqui? Aqui são 56 inputs e 36 outs. 36 outs configurados, top. Tudo físico aqui, né? Tudo físico. É,
essa console não tem um stage dela trabalhando hoje aqui, mas ela... Mas existe um stage pra ela. Tem essa opção também. Mas nessa, nesse show não teremos stage, só uma configuração dos 56 inputs e os 36 outs. E o Gustavo Lima chega a usar quantos inputs, mais ou menos, sabe? Olha, da última vez que nós trabalhamos, ele usou 52. 52, quase tudo. Quase tudo. E os outs também? Não, outs foram 26. Ainda sobrou um chorinho. Com certeza. Essa daqui é a fonte dela. É. Ela necessita... Ela necessita da fonte para ela... Para ela ser alimentada. Todas as voltagens que ela recebe para o funcionamento. Se essa fonte tivesse na console, seria muito pesada, né? Olha. Então eles optaram por colocar a fonte. E essa fonte, ela trabalha redundante. Se queimar uma, automaticamente entra outra e não para o som em momento algum. É um backup, então. Sim. É um backup. Sim. O bom O bom de ser externo é que vira uma mesa aqui, né? O segundo case, né? É, a gente colocou dessa forma pra montar os sem fios do Gustavo. Monta tudo aqui. Eu tava reparando aqui, né? A gente tava reparando que tem mouse e teclado. Você consegue controlar algumas coisas. É, ela tem um teclado virtual e tem um mouse nela própria. Agora, se você preferir utilizar teclado e mouse, ela tem as entradas aqui para teclado e mouse independentes. E aí, isso aí é para colocar nome, para... Exato. Tanto via como os inputs, os altos inputs, você coloca um nome e inputs. Ela é muito, muito intuitiva mesmo. Nessa parte central, você tem os 48 canais de entrada aqui, mais os 8 estéreos aqui. Nessa parte central, você consegue configurar qualquer canal num desses 8 faders. Por exemplo, você tem uma guitarra solo e um sax que faz os solos. Então você coloca a guitarra nesse canal, o sax nesse, e você não precisa ficar virando os layers para acessar. Você tem os dois canais aqui. Aqui na mão, passando. Seria tipo aquela parada da M7, que eu puxo os faders de lá de cima, eu puxo a banda dele aqui. Exatamente. É meio que isso. É, mas exatamente. Você consegue controlar qualquer coisa. E ela tem os 8 DCAs, né? Top. É uma console, então. Você não troca ela? Ou olha, trocaria? A própria Yamaha tem consoles melhores já, mais modernas. Mas o problema é o custo para essas consoles virem para o Brasil. Hoje você consegue trazer uma console dessas por 120, 130 mil reais. Uma console acima dela é 500 mil reais. Nossa. A CL5 então tá lascado. A CL5 eu acho que dá para você trazer por uns 200 mil reais, por aí. Mas acima, a CL5 é abaixo dela, né? Acima dela seria um modelo da Yamaha que custa por volta de 500 mil reais. Aí tem outras, né? Um milhão e alguma coisa. Yamaha também. Yamaha também. E só vai subindo. É. Só vai subindo. De linha de Yamaha, assim, você prefere trabalhar com mais Yamaha por ser intuitivo ou você prefere pegar uma Midas ou uma Digico? Então, eu já viajei com Digico e não me adaptei muito com a Digico. Na época, o software, isso há uns 8 anos, não, 6 anos atrás, eu fazia a turnê do Cristiano Araújo com uma Digico. Aí eu não me adaptei com o software da época. As facilidades que eu tenho aqui, eu queria ter essas mesmas facilidades na Digico, né? E eu não consegui isso. Hoje talvez eles já tenham melhorado o software, talvez a gente consiga chegar num denominador comum. Mas era muito, muito difícil você acessar uma via de monitor tão rápido como você acessa a Yamaha. Na Digico você tinha que ficar indo e voltando o roller dela
e pulava de 2 em 2 ou de 3 em 3. Aqui não. Aqui você acessa automaticamente. Então é. Na época, né, era muito mais trabalhoso se fazer o monitor com a DVT. Hoje talvez seja muito prático porque está praticamente todo mundo usando a Digico para monitor, né? Uma vez que a Digico tem possibilidade de 192 inputs, né? Nossa. E essa daqui é só até o 56 mesmo. Mas hoje em dia ainda você vê muito técnico de monitor pedindo a PM5D, né? PM5D, é pela praticidade, pela facilidade. E assim, já teve situações da gente estar montado, caiu uma chuva, a gente não conseguir cobrir a console a tempo, ela molhou, secou até o horário do show e funcionou normalmente. É, os japoneses é de outro planeta. É um fusquinha, né? É. Se quebra correr, você põe uma meia, rola. Né? Aqui é mais ou menos isso. É ótimo. Aqui eu também tenho acesso via com um iPad, eu consigo, sim, sim. Consigo conectar normal. Consegue conectar normal, trabalhar tranquilamente. Só que aqui eu teria uma conexão só. Uma conexão só. Uma conexão só. Uma conexão só. Mas o Márcio falou que eles usam o Roland, né? Eles vão usar sim. Aqui? É, provavelmente sim. Eu não sei quantos shows o Gustavo Lima tem hoje, né? Uhum. Mas normalmente eles usam o sistema Roland, que é parecido com o Avion. Então é muito prático também. Vamos ver o que a gente vai ter. Assim que o pessoal da técnica do Gustavo chegar, a gente vai conseguir saber exatamente o que eles vão necessitar da locadora hoje. Né? É. Top demais. Opa. Essa é a PM5D da Yamaha com o nosso professor aqui de hoje, seu Cícero. Valeu, seu Cícero. Obrigado. Chegou a estrutura do Gustavo Lima. Vamos falar aqui com os caras aqui. E aí, rapaziada, tudo certo? Chegaram de viagem da onde? São José do Preto. São José. E aqui tá toda a estrutura de cenário. Ele usa o CO2. Tudo aqui. Cenário completo. Aí vocês vai descarregar e já montar. Já. E já a linha. Já pronto, pode chegar. Quantas horas mais ou menos pra tá tudo pronto? Mínimo aí umas 4 horas, aqui nós estamos em 4 pessoas por enquanto. Uhum. Então me atraso também, né? Saímos agora de manhã, saímos lá de São José do Rio Preto. Umas 4 horinhas já tá tudo. Já fazer um esforço de pegar logo, né? Top. Valeu, rapaziada, bom trabalho. Aqui tem uma estrutura fixa pro evento. Então os caras estão montando a iluminação fixa do evento. Só que agora chegou uma estrutura fixa do Gustavo Lima. Então tem moving, tem hobby, tem CO2, tem máquina de fumaça, tem tudo ali também. Painel de LED também, que ele monta agregando ao cenário. Então ele vai agregar o que já tem aqui. Isso aí é fantástico. Isso aí é massa demais. Então ele já tá acostumado com o equipamento, mas ele tem uma base aqui para rolar o evento. Entendeu? Mais ou menos como é que é a visão? O pessoal tá montando aqui uma tenda, vai montar a tenda dos dois lados. O PA já foi alinhado, a gente tinha comentado que tava rolando um alinhamento do PA de novo, já alinharam. E aqui tem todo esse sistema aqui, ó, de som na frente para cobrir tudo. É uma estrutura pesada aqui. O pessoal já tá todo vapor. Todo vapor. Hoje rola. Hoje rola. Com certeza. Pessoal, aqui é todo vapor. É um trabalho fantástico, né? Backstage aqui é massa demais. O pessoal tá terminando de fazer o alinhamento aqui em algumas peças nessa barra. E aí já fixa e sobe já pronta. Ainda a estrutura tá meio altura aqui porque vai rolar os painéis de LED ainda pra fixar. Eu acho que vai fixar nessas estruturas aqui, né, Gustavo? Vai fixar na estrutura de trás pro painel de LED. Aí, quando fixar tudo, ele já pra cima, manda bala. Pontuando um ponto aqui muito importante de falar, a gente tava conversando aqui com o pessoal, né? Essa mesa aqui de som que eles estão usando pra palco, isso aqui é só pra retorno. O seu Cícero tava falando que parece que eles buscaram fora do país. É uma mesa, eles já pegaram já com case,
Uma mesa já que eles já tinham usado, né? E é bem legal porque ele falou que parece que essa mesa aqui é uma mesa de estúdio. O pessoal fazia mixagem em estúdio. Por isso que o case é diferente. Por isso que a estrutura onde tá a mesa ali em si também é diferente. Ó, esse aqui é o case da mesa. Por isso que é diferente. Por conta que já é meio que pra estúdio. Então tem uns espaços ali que você consegue colocar alguns periféricos. Então é bem legal. É assim que o pessoal vai agregando equipamento, conhecimento e mandando bala. Então se você quiser uma mesa, quiser fazer um investimento bom para uma mesa de estúdio, a PM5D é uma excelente escolha aí, pelo que o pessoal tá falando aqui. A linha da Yamaha é muito top. Para quem não conhece, a linha da Yamaha é muito boa, desde as mesas analógicas às mesas digitais. Então PM5D é uma mesa bem, bem legal mesmo. Pessoal, estão descarregando aqui o sistema da percussão, bateria, alguns instrumentos também. Você pode ver que os cases já vem com o nome da minha parada aqui, mas tem o nome do Gustavo aqui, né? Estão descarregando tudo. Até a Airfryer para fazer o rango já descarregou. Eu saio amanhã daqui, chego em São Paulo por volta de umas 3, 4 da tarde. Vou pra minha casa, que eu moro em São José dos Campos. Dia 1º em casa, dormindo o dia inteiro. E dia 2 já tem o Roberta Miranda pra fazer. Já pega a estrada de novo. Faço o Roberta dia 2 em São Paulo, lá na Fiesp. Dia 3 não tem nada, aí dia 4 a gente viaja pra Minas pra fazer Roberta no dia 5. Final de ano, tipo, Natal, Ano Novo, você trabalha ou você fica com a família? Natal e Ano Novo esse ano tem trabalho. Tem o show no dia 25 e tem o Réveillon pra fazer da Roberta em Manaus. É trampo, hein? Trampo. É. A gente vai ver a família só dia 2 de janeiro. Aí pega umas férias, ou não? Não, esse ano acho que não vai ter férias, não. Por causa da pandemia, ela perdeu muito tempo, então agora vai trabalhar direto aí. Nesse tempo de pandemia você ficou parado ou você... Não, fiquei parado. Parado. Agora que tá voltando. É, fiz o ano. Quando parou a pandemia, acabou o carnaval, umas 3 semanas depois eu fiz 2 shows, um em Manaus e um em Lábrea, que é lá no Amazonas também. Na volta de Lábrea, que a gente tava com um avião fretado, voltando pra Manaus, veio a notícia que tinha cancelado tudo por causa da pandemia. Nossa. De lá pra cá, isso foi em março. Lá pra cá. Aí. Voltamos só agora. É, um tempinho, hein? É, foi barra. Tempinho parado. Agora que já vai parar, né? É um setor que o pessoal ficou parado um bom tempo, né? Quem trabalha aí com backstage sabe que... E são muito... A gente tava conversando lá, é muito emprego, né? Que gera, né? O backstage é muito emprego. Se for parar pra pensar, tem segurança, garçom... Né? Começa no faxineiro, na pessoa que vem montar os ferros. Se você for parar pra pensar aqui mesmo, nesse evento aqui, que é pra umas 12 mil pessoas. Quantas pessoas trabalhando? É, umas 200, 300 não, pessoas? Mais. Porque aí você vê, vai ter garçom, vai ter bar, segurança. Tem desde os caras que mantém o ambiente aqui, que organiza, pra depois o pessoal que monta o ambiente, o pessoal que tá nas estradas. Acho que total, assim... Falando um número por baixo, umas 1000 pessoas tem trabalhando para fazer tudo, né? Acontecido do início lá, que não tinha nada aqui até o fim, para deixar sem nada de novo. É trampo, pior que é trampo. É uma área aí que gera muito emprego, gera muita renda pro Brasil. Olha, também. É, renda muito, muito. Não é reconhecido, mas gera muito. É, a nossa ideia também, gravando vídeo de backstage, é mostrar isso. Tem muita gente trabalhando, não é só você chegar e já tá pronto, né? Não chega e tá pronto. É gostoso quando você vai no show, chega, tá tudo bonito, tudo, né? Tudo montadinho. Mas é mostrar isso que nem... Pessoal, a gente gravou aqui à tarde, ontem à tarde, vocês foram embora, era 2 horas da manhã? 2 da manhã. 2 da manhã, já tava aqui que horas, mais ou menos? Acordamos 7. Nem dormiram. Só fechou o olho e acordou. É, brava pra isso. É, backstage é,
Backstage é backstage, é isso que você tá acompanhando, só que mais puxado, porque aqui não tem como a gente mostrar 100% no vídeo, né? Não tem, não mostra nem 20% do backstage. Não mostra. Nós chegou aqui, ó, por exemplo, quando eu vim quinta-feira aqui, o pessoal tava montando o deck aqui ainda. Tava montando o deck, as tendas já estavam montadas, mas o pessoal tava montando o deck. O pessoal tava falando que começava desde segunda-feira aí, né? Segunda, hein? Segunda-feira. A preparação desse equipamento que veio pra cá começou no domingo, pelo menos. Né? Carregar caminhão, carreta, pra mim. E aí? Não, não. Vocês vieram em quantos caminhões, mais ou menos? Duas carretas e um truque. Nossa, é coisa, hein? É coisa. Bastante. Imagina, a gente faz backstage de evento pequeno, evento de médio porte. Imagina um evento desse tamanho aqui. É coisa, o motorista. Ele que pilota as carretas. Aí é o da carreta. É hora. Agora vai dormir, ó. Descansar. Isso que é vida. E esse monitor aqui é pra quê? Pra gente falar com o palco. Você escuta ele aí. É, fala pra que o técnico poder ouvir o que tá. Eu reparei que lá tem um desse aqui também. Também. Aí vocês conversam entre. Top. Nada de fone. Não, porque não dá pra usar fone, né? Vai ouvir. Não vai ouvir nada. Pra ficar com fone. Às vezes a gente faz evento corporativo que a pessoa vem com o radinho pra dar pra você pôr o fone. Não consigo usar fone. É tudo ou eu escuto o que eu tô fazendo, ou eu escuto você falar comigo no fone. Pior, né? É verdade. Mix de PA, não, de jeito nenhum com fone, né? Não tem como. Tem gente que, principalmente em igrejas, os caras usam o fone. A referência é totalmente diferente, né? Não tem óbvio. Você pode usar o fone pra checar se tá chegando, se tá. Se tem alguma distorção, se tem algum ruído. Mas pra mixar mesmo com o fone, não dá. Não tem como. Porque se fosse para mixar por fone, você tinha que dar um fone para cada membro. Eu já falei isso. Aliás, lá no Hollywood Bowl, o cara queria que eu checasse com o fone. Aí eu perguntei para ele, isso no gringo, hein? Perguntei para ele se ele ia dar um fone para cada um que fosse assistir. Mas não tem como. Você fala inglês fluente? Não. Falo o básico do básico para tentar se entender com o cara lá. Mas você já viajou o mundo inteiro? O mundo inteiro. Viajei 15 anos com o Benjor, né? O Jorge Benjor. Faz mais fora do que aqui. Quais são as maiores bandas aí que você já pegou? Que eu já trabalhei? É. Jorge Benjor foi a maior, assim, de estrutura. Porque foi assim, o Benjor, eu fui fazer um show dele antes de estourar o W Brasil, a música. E assim, eu comecei fazendo, ele tinha um, dois shows no mês. Aí eu fui fazer. Aí, dali, ele, uma semana depois, estourou o W Brasil. A gente fazia 30 no mês. Nossa. 30, 35. Nossa. Num dia dava quantos, mais ou menos? Ah, tinha dia que fazia 3, tinha dia que fazia 2. É trampo, hein? Com essa estrada de ponta a ponta. Ponta a ponta. 35 anos. 40. 40. 40 na estrada. 35 dias operando ou não? Não, operando, eu nem sei quanto tempo faz que eu opero. Já perdeu as contas, já. Faz tempo. Já rodei esse mundão aí fazendo. O Cícero é igual um casal, vive junto. O Cícero é uma besta, na verdade. Vou contar como é que eu conheci o Cícero. A gente foi fazer a gente foi fazer som, né? Numa cidade chamada Caldas, em Minas, que era uma empresa que ele trabalhava. O patrão dele me chamou pra fazer com ele. Aí eu fui lá, essa besta carregando caixa nas costas. Digo, posso falar do bar, não? Não autorizo. Aí a gente ficou amigo lá. Eu falei pro Cícero, vamos trabalhar comigo lá na Piaco? Pô, eu queria. Aí peguei e levei essa besta pra lá. E foi até agora. Isso foi em 1989. Nossa, tempo, hein? Não, 1990. Mais ou menos por aí. É, 1990. Você tá vendo, né? Tão besta que eu tô falando. Os caras falam que nós somos velhos. É, eu já estava casado. Ele já tinha sido espancado pela mulher, velho. É. Pessoal, som de craft VI3000. Os detalhes pra vocês aí, ó. 8 horas. Nossa, eles falaram aqui mesmo que vai.
Vai até as 7 da manhã. É simples, vai pagar mais uma viagem de carro com o meu equipe. Não mais de mim. Hã? Quer dizer, vai pagar quanto? Os inputs, ó. Cabeamento, tudo aqui certinho. Pessoal, e aqui ó, é a visão da house, né? Do PA pro palco. Então aqui ó, tá os lines aqui. Coluna de line aqui, coluna de line aqui. Ele tá centralizado para ele ter a melhor referência de áudio aqui no evento. Então essa é a forma de centralização. Todos os keys já do Gustavo já chegou, tá tudo carregando ali. O pessoal tá terminando de alinhar. Tá top aqui? Tá nervoso. Vamos ver se a gente dá um pulo ali no palco de novo. Vou pegar meu case aqui também. Eu também agora tô andando com o casezinho da câmera, né? Falta fazer umas atualizações aqui ainda nesse case. Quero botar umas paradas de bateria para já chegar e deixar carregando, ter esses auxílios de bateria. Mas vamos colocando as coisas aos poucos, né? Vamos montando aos poucos. Painel de LED eu acho que vai subir mais um pouco, tá? Tá aqui já montado. Eu acho que vai subir da altura máxima ali. E é isso. Tem algumas caixas de som aqui. Esse aqui são os subs. É duas caixas, é uma em cima da outra, né? No sul. O pessoal tá montando a house aqui do palco. Então aqui já tá toda a estrutura de house. Xuxa, vai fazer a mesma do lado aqui? E o pessoal do Gustavo Lima já tá descarregando as paradas deles aqui. Então tem todos os cases, tudo as paradas. Já começaram a pegar os bins aqui, né? Então já estão tudo. Ó, os viazinhos. Tudo no esquema aqui. Top, né? Já realinharam a treliça. Já eles começam a subir. E já tá tudo no esquema. Espiraizinho. Os reg. O caminhão já tá terminando de descarregar também. Já desceu bastante coisa. Eu acho que agora estão na parte dos painéis de LED. O painel de LED é esse ProLight aqui. Deixa eu trazer. O pessoal já tá descarregando. E aí, meu Deus? Só na correria. Na luta. Vamos que hoje rola. Hoje rola. Que mega, hein? Pessoal aqui terminando de descarregar. A todo vapor. E é isso. Vamos falar com o Gringo. Ô Gringo, vai rolar aqui o show hoje, Gringo? Vai rolar a festa, vai rolar. Vai ser bom. O povo do sertanejo vai curtir pra caralho, eu pelo jeito vou dormir. Que você tá fazendo agora, Gringo? Ah, refazendo. Refazendo? É. Mas vai ficar bom. Vai ficar um luxo, fica melhor do que tá. Só que fazer direito. Aí tem que fazer de novo. É. E é tudo diferenciado aqui, seu truque. Tudo. Tá tudo pinturado agora. Você é o Gringo de Piracicaba? Sou o Gringo de Piracicaba. Esse é o original. É o original. Imagina se apareceu o Gringo falso. Aí eu brinco com ele. Os caras todo vapor aqui, na alegria, montando eventos. Não, já tá aqui no celular fazendo até a roupa. É,
case que não para mais de chegar, né? Cada hora chega mais um pouco. Meu irmão trocando uma ideia aqui com o pessoal da montagem, o Gustavo Lima. O pessoal terminando de fazer as ligações aqui. E a house aqui já tá todo vapor. Tá sendo cabeada a mesa de palco, né? A PM5D da Yamaha. Já tá começando a ser feitas as ligações. O pessoal já tá alinhando tudo aqui. E assim vai o backstage. Assim vai rolando o backstage. Aqui tem umas paradas já do Gustavo Lima, ó. Tudo com os cases tudo identificado, ó. Bem diferente. Tem umas paradas aqui também pra encaixar um em cima do outro. É um case bem diferenciado. É um case bem maneiro aqui.